Boa noite, olha o Circuito da Noite chegando, mais um final de semana, este final de semana para lá de especial, porque nós estamos aqui no Clube de Campo Empírio, na Grande Noite do Havaí, essa festa tão esperada pelos associados do Empírio. Decoração fantástica, como vocês vão observar comigo, os associados já chegando, muita gente bonita, muita gente bem vestida, e eu vou mostrar para vocês muitas flores. Olha, tenho certeza que você vai curtir muitíssimo comigo. Não saia daí, em Circuito da Noite, no Clube de Campo Empírio, na Noite do Havaí. Agora estou aqui, olha, chegando no Empírio, eu vou entrar aqui na parte já decorada, né? Vocês estão observando a decoração maravilhosa, muita flor, as uvas, né? Aqui uma parreira de uva, como vocês podem ver, de um bom gosto, incrível, muito bem feita, uma decoração linda. Essa aqui é a entrada, né? Para as piscinas. E aqui eu estou chegando junto das nossas recepcionistas lindas, maravilhosas. E agora eu vou receber aqui o meu colar, né? Boa noite. Tudo bem? Boa noite. Tudo bem? E aí? Tudo ótimo. Pessoal bonito tá chegando. Gente jovem, bonita. E legal. A decoração aqui fantástica. Excelente, excelente. Incrível, tudo de bom, né? Tudo de bom. Pra vocês também. Oi, gente. Olha que gente linda aqui. Olá, tudo bem? Pessoal recepcionando os associados que estão chegando no Clube de Campo Empírio nessa festa maravilhosa, a Noite do Havaí, a noite tão esperada. O clube está realmente incrivelmente maravilhoso. E você vai curtir comigo essa noite toda aqui no Clube de Campo Empírio. Estamos chegando já aqui na área das piscinas, né? Onde as duas bandas vão estar agitando aí a galera, a banda mídia, o grupo Carícia. Mas olha, por onde a gente está passando, nós estamos vendo assim muito bom gosto em frutas, flores. Aqui, ó, uma mesa muito linda, né? Com muitas frutas, muito bem decorada, com flores também. E olha, tudo muito lindo realmente. E o pessoal que está chegando aqui também, muito bonito. Eu quero mostrar para cá também, vem cá, Pio. Vamos mostrar aqui a decoração, onde o pessoal está servindo a água de coco, onde o pessoal está servindo o abacaxi, né? Que o pessoal vem, pega, depois coloca aí o seu uísque, a sua vodka. Então vamos mostrar também aqui essa parte, Pio, olha, onde tem as flores, onde tem mesa com frutas. Tudo muito lindo e já já a gente está entrando na área das piscinas, onde a agitação vai ser total. Olha aqui ao meu lado, já dois participantes desta noite do Havaí, dois associados do Clube de Campo Empírio, Maurício e Heloísa, já com um abacaxi aqui e um coco, que delícia. Eu, olha, estou morrendo de vontade. Oi, Maurício, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem, e aí? Tudo ótimo. O que está achando já da entrada? Uma maravilha. Não, o clube está de parabéns, os diretores do Clube de Campo Empírio está de parabéns, porque está uma noite muito maravilhosa, muito bonita mesmo. E hoje uma noite especial em que a lua apareceu e ainda teremos uma eclipse, né? Com certeza, isso deve estar acontecendo nesse momento. Está acontecendo, sim. Com certeza. E aqui, o que, que você tem aqui? Aqui eu tenho um abacaxi com vodka, né? Que é uma delícia, né? Para início, né? Coisa boa. Deixa eu pegar a mãe da Heloísa. Oi, tudo bem, Heloísa? Ah, tudo bem, e você? Tudo bem, Heloísa, e você está com uma água de coco para começar. Mas depois aí vem a batidinha e outras coisinhas também. Ah, sim. E o que, que achou da decoração do Empírio? Ah, está maravilhosa. Muito bom gosto, uma coisa artística realmente. A noite hoje promete. Sim, promete. Tá certo. E o Circuito da Noite vai mostrar tudo o que vai acontecer nesta noite aqui no Clube de Campo Empírio. Uma boa noite para vocês. Aproveitem bastante. Tudo de bom. Aproveitem bastante. Obrigada.
sou o fim de tudo, amor. Não quero que você me deixe agora. Gente, já estamos na área das piscinas, onde vai acontecer a grande noite do Havaí. Como vocês estão vendo, tudo de muito bom gosto. Agora eu estou aqui numa passarela que corta a piscina, né, de um lado para outro. E eu vou mostrar para vocês aqui, olha, que lindo que tá, né? Então aqui eu estou sobre a piscina maior do Clube de Campo. Mas aqui também nós estamos vendo fontes. Fontes, a decoração está realmente maravilhosa e as pessoas que estão entrando, a gente ouve o comentário, estão assim maravilhadas com essa decoração do Empírio. Mas nós vamos atravessar e vamos mostrar agora para o lado de lá. Vamos passar por aqui, Pio. O telefone, são poucas palavras, mas com muito amor para dar. Yeah. Ah, se pelo menos eu soubesse o seu nome. Aqui já do outro lado da piscina, as mesas, né? Estamos chegando agora nos dois palcos. Aqui existem, né, dois palcos. Um palco pro lado de cá, onde vai tocar o grupo Carícia. Então o pessoal já está lá se posicionando, porque daqui a pouquinho eles começam a agitar a galera. Então, neste palco, Grupo Carícia. Mas eu vou mostrar para cá a pista de dança e o palco onde vai estar a banda mídia. Vamos lá, Pio. Ganha uma lambidinha. Eu só quero te proteger e ninguém vai te fazer mal. Eu só quero amar você. Então vamos lá. Bem, olha, aqui ao lado do presidente do Clube de Campo Empírio, Rangel Bácaro, e eu estava aqui comentando com ele que como Deus é bom, né? Porque esse baile realmente dá muita preocupação para a diretoria, muita mão de obra, porque precisa organizar muita coisa, muito gasto, e a gente conta com o tempo. E essa semana, frio, chuva e essa noite maravilhosa. Rangel, o que você tem para falar hoje aqui nessa ponte sobre a piscina? Uma decoração fantástica também. Sim, uma decoração fantástica. O que eu tenho que falar é o seguinte, que Deus é grande, Deus nos ajuda. Por quê? Porque nós estávamos comentando, nós da diretoria, que nós somos bons, nós fazemos coisas boas para os outros e nós temos que ser recompensados. E de que forma nós estamos sendo recompensados? Por uma noite gostosa dessa daqui. É como você falou, a semana toda chovendo e fazendo frio. Hoje não, sem chuva e uma noite agradável, uma noite gostosa. Isso daí é o prêmio, além de toda essa beleza do clube, é o prêmio que nós estamos recebendo. Às vezes a gente recebe alguma crítica, viu, Ângela? Eu sei. Mas a crítica é bom. Sim, é bom. A gente para e pensa naquilo que a gente pode melhorar ainda mais. Certo, certo, é evidente. Mas a satisfação dessa noite linda, dessa noite maravilhosa, com todo esse povo aqui no Clube de Campo Empírio, isso é a nossa satisfação. E essa decoração, Rangel, maravilhosa, super diferente, com muitas flores, com essas fontes luminosas, essa ponte, aquele, eu nem sei como que chama, eu acho que é Starbucker que chama, que fica girando aquela luz lá no ar, que a gente nem sabe muito bem falar, né, Rangel? Mas que é lindo, é, né? Isso que Sim, importa. Sim, é bonito, é lindo, eu também não sei o nome daquilo lá, mas... Sky Tracker, eu acho que é. Ah, é? Eu não sei. Mas, olha, é uma coisa diferente, é como você falou, nós fomos buscar, né? Ou melhor dizendo, eles vieram de encontro com nós e eles queriam, por toda a lei, fazer o baile do Havaí, né? Porque esse baile, o Ângela, o povo pode não acreditar, mas na região, na redondeza, eu vou dizer uma coisa, o seu baile do Havaí, do Clube de Campo Empírio, é o baile mais falado. A empresa que está fazendo a decoração é uma empresa que faz decorações em bailes no Rio de Janeiro e em todas as capitais. Eles queriam fazer o baile do Havaí no Clube de Campo Empírio. E sinceramente, eles tiveram que chegar no preço que nós poderíamos pagar. E eles chegaram porque é a satisfação deles fazer um baile aqui no Clube de Campo Empírio. Também
essa banda que nós contratamos também, a banda mídia, a banda mídia, o grupo Carícia. A banda mídia, o grupo Carícia é um grupo ainda, uma banda aqui de Leme, tudo uma coisa, mas o grupo Carícia, a satisfação, quando nós fizemos o contrato com a banda Carícia, você precisa de ver a satisfação do dono da banda, dele estar pegando o baile do Avaí no clube de campo. Da banda mídia também. Da banda mídia, você está. Quer dizer, a satisfação dele de pegar o baile da coisa. Então você vê o seguinte, que o baile do Avaí, do clube de campo Império, é um baile famoso, todo mundo quer. E hoje nós temos aqui, tem aqui no clube de campo uma quantidade grande de gente de fora, gente de muitos visitantes. Muitos visitantes, porque eles queriam vir aqui ver isso daqui. Conhecer o Clube de Campo Empírico. Tá certo. Então, isso é a satisfação nossa. Hoje nós vamos curtir essa noite do Avaí com o eclipse lunar e tudo. Sim, então, lunar e tudo. Coisa maravilhosa. Parabéns, Angel, por esse sucesso. E sucesso sempre em todos os eventos que essa diretoria promove para o Clube de Campo Empírico. Obrigado, Anja. Eu que agradeço. Eu agradeço ao associado do Clube de Campo Empírico. Enfim, que eles compreendem o sacrifício da gente. E me perdoa a modéstia. E a gente recebe esses elogios aí com uma satisfação muito grande. Viu? Tá certo. Agora vamos curtir aí, né? O Rangel tá esperando para ele ir na mesa e tomar o whisky dele gostoso, que já a gente vai também, viu? Vamos lá. No caldeirão do amor, bota pra ferver. Na ilusão, na dor, bota pra ferver. No rio de lágrimas, bota pra ferver. No caldeirão do amor, bota... Muito feliz aqui no Clube de Campo Empírico por essa noite maravilhosa que está acontecendo aqui no clube, a noite do Avaí. Ele que é o diretor social, Otávio Bafume. Bafume, agora tudo tranquilo com essa noite maravilhosa? Agora está. Você, uma noite dessa, Ângela, realmente está muito de bem com o homem, viu? Deus está ao lado da diretoria do Clube de Campo Empírico e nós vimos por hoje mesmo, né? A região da gente está precisando de chuva, mas Deus deu um intervalinho agora à noite. Amanhã chove, não tem problema, porque tá maravilhoso com a gente. Uma noite quente, mas especial pro Avaí. O Bafume, essa decoração incrível, e olha com quem eu conversei, tá todo mundo assim de boca aberta. A gente conseguiu um pessoal especializado no setor. É um pessoal, para você ter ideia, que faz coisa até pra Globo. Então, é um pessoal gabaritado, realmente... Quem vier não vai se arrepender, porque está lindo, realmente está maravilhoso. O Bafume, a diretoria do Empírio se preocupa muito para organizar essa festa, que como nós falamos do tempo, é uma festa de grande risco, porque só de fruta quanto tem aqui? Olha, eu estava falando em 22, mas me parece que chegou a 24 e alguma coisa de toneladas. 24 toneladas de fruta. 24 toneladas. Não é brincadeira o risco que a diretoria corre para organizar, que é uma coisa que não tem como mudar, não tem como transferir. Para você ter uma ideia, inclusive em mesas, a gente está com 210 mesas vendidas, mesas de 6 lugares, e o maior público nosso são os avulsos, ingresso avulso. Então, realmente, eu acredito umas 5 mil pessoas aqui hoje vai chegar. E o povo bonito, as pessoas vestidas aí a caráter, está realmente tudo contribuindo para o brilho. Até um assunto meio esquisito de se dizer, porque a gente não está fazendo a brutalidade da roupa. Vamos sentir o povo, como é que o povo já está preparado para quando a gente pede. Se o povo vier, não digo o povo, mas se o pessoal vir... a não obedecer muito o traje, aí a gente tem que colocar o obrigatório, a gente não queria isso. Mas pelo que eu estou vendo chegar, está 99,99%, estão vindo atendendo o pedido da gente com as roupas que foi pedido. O Bafume, também os bares funcionando em todos os setores aqui da piscina? Estamos com os bares, temos 4 bares, né? E com os garçons em todas as pontas, então o garçom não vai circular muito longe. Então o atendimento é para ser de primeira, realmente. Também em
inovando com o Tatão, fazendo uns coquetéis aí, né? Isso, com o barman dele, Tatão fazendo, o cal aberto esse ano, o preto, o gordo. Então, realmente, as frutas em todos os cantos, pessoal, equipe para abrir frutas, entendeu? A diretoria trabalhou, eu fui para casa às 10h10 tomar banho para voltar. Então, pessoal, garrou realmente, funcionário do clube, vestiram a camisa, atendendo, pessoal de decoração. Realmente, tudo 100%, graças a Deus. Espero que o final também seja maravilhoso, como sempre acontece. E a banda Carícia, o grupo Carícia tá agitando e tá agradando o pessoal que já tá dançando. Isso. Depois eles param e começa a banda mídia. É, a gente abriu com eles, uma hora e meia com eles, depois a banda mídia mais uma hora e meia ou duas horas, não sei como tá dividido o tempo. E aí depois volta pra cá, uma sim, uma não. E nós temos que falar que o grupo Carícia é uma coisa nossa, é de Leme, é da nossa terra, é. E tá agradando e muito aí o pessoal já logo no início do baile. Realmente, a banda de Leme, todos os elementos de Leme, realmente um show. Bom, vamos curtir a festa porque ela promete, com certeza vai ser um sucesso. Parabéns a você, diretor social, parabéns a toda a diretoria. E olha, muito sucesso nessa noite do Havaí. Nós vamos mostrar pro circuito da noite do dia. Eu que agradeço você pelo trabalho seu e parabéns a todo mundo. Realmente todo mundo fez uma parte e vai ser uma noite maravilhosa, com certeza. Com certeza. Vamos mostrar pro pessoal o grupo Carícia agitando e o pessoal já dançando aqui. Nós vamos juntos nessa jornada, o vento leva. Vem na frente, vem essa dança, vem na frente. Se bora. Aqui ao meu lado a banda que vai agitar daqui a pouquinho no palco ali, o pessoal já tá lá dançando, já tá se aquecendo e já já eles vão dar o recado deles. Mas eu vou falar aqui com o João Siqueira que é empresário e que, né, contratou aí a banda mídia para essa grande noite aqui no Clube de Campo Empírio, a noite do Havaí. Oi, João, tudo bem? Tudo bem, Angela. Boa noite, um bom dia pro pessoal do Circuito da Noite. Novamente a gente aqui fazendo esse trabalho aqui no Empírio, agora com a banda mídia no baile do Havaí. E pela segunda vez a banda veio aqui, né? A primeira vez foi no ano 60 nosso aí, e agora pela segunda vez fazendo o baile do Havaí nosso aqui, que graças a Deus com essa noite maravilhosa, com esse eclipse bonito. O direito a eclipse tudo, né? Com certeza. De campo tem Deus, assim, olha, protegendo toda a diretoria e todos os associados, né? Com certeza, principalmente a diretoria que tá fazendo um trabalho bonito aí, sempre inovando, né? E a gente vem sempre trazendo coisas novas aí, acrescentando mais ainda a diretoria sempre acatando e fazendo esse trabalho bonito que envolve todo mundo, inclusive até os funcionários do clube, né, que trabalharam loucamente para que essa noite fosse maravilhosa e tudo acontecesse da melhor maneira possível, como vem acontecendo. Uma união de esforços, por isso que é sucesso sempre. Com certeza, que onde é tudo feito com união e participação de todo mundo. E agora, vamos, né, apresentar a banda para o circuito da noite, a banda mídia. Legal. Aqui o Márcio, né, que é o proprietário, que pode falar ainda mais do que eu ainda, né, que vive todo dia essa banda maravilhosa aqui. O Marcião, que é o dono aí. Diga aí, Marcião. Deixa eu falar um oi pro Márcio aqui, então. Olá, Márcio, tudo bem? Você é o proprietário da banda mídia? Não, eu sou apenas um componente. Proprietário. Proprietário não tá aqui. Então, um componente da banda mídia. É o pai dele. É o pai. Então, vamos lá. É. Conta um pouquinho da banda mídia. Vocês são de onde? Olha, nós somos de Nova Odessa. Primeiramente, boa noite a todos do Circuito da Noite, a TV Leme, você, Ângela, obrigado pelo carinho. Agradecemos também a todo o pessoal aqui do Empírio, aqui do clube, pelo excelente tratamento, ao João Siqueira, que é o irmão da gente, que conhece a gente desde o começo do nosso trabalho. Então a gente é uma banda de baile, nós estamos assim no mercado há praticamente uns 12, 13 anos, tocando por todo o Brasil. E eu digo sempre assim que banda é união, é conjunto. Então eu não diria que eu sou um proprietário, não me julgo como filho do proprietário. Aqui todo mundo tem a sua parte, todos são irmãos aqui. Então a gente gostaria agora de apresentar aqui o Jack VA, que é o cantor também. Jack, juntamente deixa eu pegar um oi do Jack. Oi, Jack, tudo bem? Olá, muito boa noite a você, boa noite aos telespectadores aí do Circuito da Noite.
Com certeza, hoje uma noite muito bonita. Esperamos que o pessoal goste aí do trabalho que nós vamos desenvolver daqui a pouquinho em cima do palco. Tá certo. Ele agora... Nenê, tudo bem, Nenê? Tudo bem. Nenê Santos, saxofonista. Fazer um barulhinho pra galera hoje aí. Vamos ver se vai ser legal. Com certeza vai. Fazer um melhor. Tá certo, vamos lá. Quem mais? Olá. Márcio aqui, é uma bailarina. Bailarina Débora. Débora, tudo bem? Tudo jóia, e você? Tudo. Em forma para entrar no palco e arrasar dançando? É, em forma não, porque a gente teve um dia muito assim agitado aqui, com as frutas principalmente, né? A gente atacou. Quer dizer que vocês aproveitaram mais fruta, saudável. Mas é muito bom demais, bom demais. Mas aí só deu mais energia ainda para vocês, com certeza. A gente está aqui tentando dar o melhor de nós e esperamos que vocês adorem a banda. Com certeza, vamos adorar. Mais uma bailarina, você? Andresa, tudo bem? Tudo jóia. E aí, prontinha para dançar? Estou pronta para arrasar o público. Vamos chamar, né, o pessoal para dançar e espero que saia tudo ok. Com certeza vai sair. O pessoal tá lá esperando, já tá se aquecendo lá com a outra banda e aguardando para ir dançar bastante com vocês também. Com certeza. Tá, vamos lá, mais um componente, você Maxwell, é? Maxwell, guitarrista. Guitarrista, e aí, tudo bem? Tudo bom, graças a Deus. Há quanto tempo na banda? Há 4 anos. Nessa banda, 4 anos, graças a Deus. E aqui no clube, pela segunda vez, gosta daqui, dos associados muito, do Império? Muito bom, aqui pessoal muito animado. Se Deus quiser, vamos fazer uma grande noite pro pessoal aqui. Tenho certeza disso. Mais um componente, você é o... Eu sou o Paulinho, sou baixista da banda. Paulinho, baixista. Isso. E aí, Paulinho, quanto tempo na banda? Eu tô há 8 meses na banda. Eu tô 8 meses. É um prazer estar aqui tocando pra galera. Eu sou da cidade vizinha, sou de Araras aqui. E nosso vizinho. Vizinho. E tô muito feliz de estar aqui tocando pra galera. Muito legal. E nós vamos aguardar já pra mostrar vocês lá em cima do palco. Com certeza. Aqui mais um integrante, você é o... Boa noite, sou o Adriano, tecladista da banda. Adriano de olhos verdes? É isso. Vai agradar as menininhas que vão ficar lá embaixo do palco, hein, Adriano? Que isso, imagina. E aí, você tá há quanto tempo na banda? Fazem 3 anos. É. 3 anos. Muito ensaio, é muito assim, ensaio, trabalhoso. É, muita dedicação. Muita dedicação. 100% banda mídia o tempo todo. Certo. Mas é bom porque você vê o retorno do público ali, dançando e agitando com vocês. Esse é o grande valor, né, que a gente tem pelo trabalho. Com certeza. E antes de eu entrar na banda, eu sempre fui fã deles, sempre vi o show deles na região, né? É. E meu maior sonho era tocar com a banda mídia e tal. Até que, graças a Deus, surgiu a oportunidade e deu certo, né? E realizou o sonho. Com certeza, eu tô realizando. Realizando, com certeza. Certo. Mais um integrante, olá. Marcelo. Marcelo, tudo bem? Tudo bem. E aí, é muito difícil tocar a bateria, Marcelo? Não. Tem que apenas gostar, né? Tem que gostar bastante. É, tem que gostar. Você também tá há quanto tempo na banda? Eu sou irmão do Márcio, tô desde o começo. Desde o começo, então são os pais mesmo, como disse o João Siqueira na banda. E os meus irmãos, né? E os irmãos. Os irmãos. Bem, aqui então, os pais e os irmãos e a banda mídia, que com certeza, a família mídia, que com certeza vai arrasar daqui a pouquinho no palco lá. E nós vamos estar lá de frente para mostrar a abertura de vocês aí na banda. Com certeza. Gente, vamos lá, Márcio. Eu gostaria de agradecer mais uma vez ao carinho da Ângela, do Circuito da Noite da TV Leme. Obrigado mesmo, um beijo no coração. Obrigado ao carinho de toda a cidade de Leme. Fiquem com Deus e vamos agora ao baile, vamos curtir muito hoje. Vamos lá, tá, sucesso para vocês, hein? Valeu. Eu vou continuar de lá agora mostrando mais para você aqui na Noite do Havaí, no Clube de Campo Empírio. Fique comigo, hein? Olha, aqui no Clube de Campo Empírio, na Noite do Havaí, a diretoria do Saião Clube de Araras. Ele que é o diretor social, o Jair, o diretor de esporte, o Damil, e o Gilberto, que é o diretor de patrimônio, né? Deixa eu falar um oi primeiro do diretor social, tudo bem? Tudo bem, boa noite para vocês, um prazer enorme estar aqui nessa festa maravilhosa de vocês aí. E um prazer, é claro, para a diretoria do Clube de Campo Empírio receber aqui a diretoria do Saião, lá de Araras. E aí, como é que tá achando daqui do baile do Havaí, da decoração, da banda, dos associados? Realmente estou encantado, a decoração muito bonita, um povo bonito, pessoal educado, é de deixar a gente emocionado, é uma festa muito bonita. Lá no Saião também a gente sabe que vocês organizam eventos maravilhosos, que o pessoal de Leme, inclusive, vai muito para lá também, né? Qual é o próximo para esse mês que vai acontecer lá no Saião? O próximo baile nosso é exatamente o baile do Havaí, que vai acontecer no dia 22 agora de novembro.
novembro. 22 de novembro, o Baile do Havaí lá no Saião. Exatamente. Teremos um prazer enorme receber todos vocês lá com a gente. Não sei se conseguiremos fazer uma festa tão bonita quanto essa, mas vamos pelo menos tentar. Claro, claro, com certeza. Com a eficiência da diretoria de vocês lá, com certeza vai ser sucesso também. Deixa eu falar um oi aqui para o diretor de esporte chegar aqui. Diretor de esporte, Jamil, tudo bem? Olha, tudo bem. Um prazer estar com vocês aqui nessa festa. Esperamos contar com vocês também em Araras, se Deus quiser. Com certeza, estou curiosíssima para conhecer também o Baile do Havaí lá do Saião. Olha, com certeza é uma festa muito esperada por todos os saionenses e espero que vocês vão participar com a gente lá e tenho o prazer de estar aqui com vocês, tá? E nós também, aqui temos o prazer de receber vocês aqui na cidade de Leme e aqui no Clube de Campo em Pinto. Eu agradeço e estou à disposição, quando vocês precisarem do Saião, estamos à disposição com vocês lá, tá bom? Muito obrigada, deixa eu falar aqui um oi pro diretor de patrimônio, Gilberto, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. E aí, como é que é coordenar lá o Saião com o diretor do patrimônio? É uma responsabilidade muito grande, né, Gilberto? Sim, é uma responsabilidade muito grande, mas quando a gente faz com alegria, quando faz com amor, tudo funciona uma maravilha, né? Com certeza. E o que está achando aqui hoje do Baile do Havaí? Estou adorando o ambiente, estou vendo um povo bonito participando da festa, isso que é importante pra gente. Estamos aqui para aprender um pouco também. Ah, tá certo. E dia 22 é lá no Saião. Dia 22 no Saião. Tá certo. Olha, quero que vocês participem também. Com certeza. Com certeza. Muito obrigada. Obrigado. A gente agradece a presença de vocês. Sucesso sempre lá no trabalho, diante lá do Saião Clube. Obrigado a vocês. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Diretoria do Saião Clube, aqui no Clube de Campo Empírio. Isso, olha, é uma grande honra para a diretoria do Empírio. Mas eu vou mostrar mais para vocês. Eu vou para um comercial e eu volto já já. Aqui ao meu lado agora também, curtindo muito essa noite do Havaí, ele que é o vice-presidente do Clube de Campo Empírio, Raul Chuchu, e também o doutor Cataldo, né? Presentes e, olha, com certeza, muito feliz por esse sucesso, por essa noite. Deixa eu falar aqui primeiro com o vice-presidente, que está sorrindo como toda a diretoria do Empírio, né, Chuchu? É, graças a Deus, deu uma noite maravilhosa, que o sócio aproveite bem. Tá maravilhoso, né? Tudo bom. E que o associado do Clube de Campos, sindicato, que divirta cada vez mais. E essa noite maravilhosa, até com um eclipse, né, Chuchu? Ah, é uma coisa... Foi uma benção mesmo. Foi uma benção mesmo, viu? Hoje o grande arquiteto olhou para a diretoria e falou assim, tem que ser uma coisa maravilhosa. E graças a Deus foi. E tá sendo, e vai ser a noite toda, né, Chuchu? Parabéns, viu? Se Deus quiser, bom trabalho para vocês aí, viu? Obrigada. Deixa eu falar aqui com o doutor Cataldo. Boa noite, doutor Cataldo, tudo bem? Tudo bem? Como vai? Boa. Doutor Cataldo, hoje aqui curtindo esta grande noite, a noite do Havaí, com essa noite maravilhosa, é especial para as pessoas se desestressarem e ficarem felizes. Conta um pouquinho pro circuito da noite. Ah, não tenho a dúvida. Eu acho que momentos como esse, de descontração, de alegria, são momentos muito importantes. E pra gente que vive o dia pesado, um dia... E você vir descontrair, estar com os amigos, numa festa linda como essa, é fantástico, muito bom. E com segurança, né? Estamos aqui curtindo essa noite, tanta gente aqui dentro, e a gente percebe que a coisa está fluindo normalmente, né? Uma coisa bem, bem tranquila. Uma coisa muito bem organizada, para que todos curtam mesmo com muita tranquilidade, né, doutor? Você vê que não tem confusão, não tem nada. A coisa é muito bem organizada e com isso a gente relaxa mais, fica mais tranquilo. Tá certo. Muito obrigado e uma boa noite. Curta bastante. Obrigado a vocês. Tá. Chegar, tô de tanque cheio, vem correndo decolar. Todo mundo lá de casa.
parar. É, animação total aqui na Noite do Havaí, no Clube de Campo Empírio. Eu estou aqui com uma pessoa que veio de muito longe só para participar dessa noite. A Gleiber, que está vindo de Minas. Ela que é uma promoter também e está curtindo muito, com certeza. Boa noite, Gleiber, tudo bem? Boa noite, tudo bem. A festa está linda. É uma coisa linda. É o terceiro ano que eu venho nessa festa. Venho a Leme especialmente para participar dessa festa, desde que o seu Rangel assumiu. Eu acho a sociedade linda, a festa muito animada. Eu moro em Uberlândia, Minas Gerais. Por lá nós não temos uma festa que a sociedade adere com tanta disposição e alegria como essa aqui. Verdade, lá em Uberlândia, você que promove, não tem essa agitação e essa sociedade mesmo curtindo do jeito que curte aqui, Cleide? Não, dessa forma não. Nós temos uma festa tropical, uma vez por ano, uma festa belíssima. Nós temos um clube muito bonito, Praia Clube, mas da forma que eu vejo a animação e eclética, tem toda a idade variada, lá nós não temos assim não. Uma festa específica de jovens, festa específica da meia-idade, mas assim toda a sociedade, família, porque aqui é muito familiar, eu não me lembro de ter lá não. Que bom, então é por isso que é o terceiro ano que você vem e tenho certeza que não vai deixar de vir nunca nas festas aqui do, nas Noites do Havaí. Enquanto eu puder, eu venho. São 800 quilômetros contando ida e volta. Eu venho, só passo a noite, amanhã estou voltando, mas com muito prazer. E revejo os amigos também, né? Fiz em você uma amiga, tem vários amigos e eu gosto muito. Espero o ano que vem estar de volta. Olha, o que a gente tem que falar é agradecer a sua presença. Você vir de Minas para cá, 800 quilômetros. Desejar a você que curta bastante a noite aqui. Seja bem-vinda, Leme, ao Clube de Campo Empírio e volte sempre. Eu volto. Parabéns ao Sr. Rangel, a toda a diretoria do clube, aos decoradores que fizeram esse trabalho e a você que trabalha aqui também no clube. Vocês estão todos de parabéns. Obrigada. Muito obrigada. Boa noite, Cleide. Boa noite. Obrigada. Obrigada. Das estrelas onde o vento sentiu a cor da vida, bota pra ferver. Sabor de mel vermelho, que perfume, sou louca por você. E a vida, bota pra ferver. Nunca vi.
Chegando ao final, eu tenho certeza que você curtiu bastante. Eu vou embora, mas eu volto no fim de semana que vem com muito mais coisa pra você, ó. Um beijo no coração, tchau, gente. Fique com Deus, hein? Tchau.
Circuito da Noite, como sempre, mostrando a vocês tudo o que acontece de importante, tudo o que acontece de bem e de bom para a cidade de Leme. E não poderia deixar de estar aqui presente hoje no Clube 29 de Agosto, onde pessoas interessadas em mudar a cara da Santa Casa, trazendo para ela soluções com ajudas de pessoas conscientes e especializadas para isso. E aqui ao meu lado, o Ivan Bruniera, que foi o que começou, né, esse movimento e que vai contar aí um pouquinho para vocês como tudo se iniciou e quem está participando. Boa noite, Ivan, tudo bem? Boa noite, Ângela. Esta é mais uma iniciativa voluntariosa, né, deste grupo de apoio à restauração da Santa Casa. Eu dei início a um trabalho financeiro, junto com o provedor, com o tesoureiro, com os funcionários administrativos da Santa Casa, buscando, sobretudo, uma solução definitiva. Acabar com aquela passagem do chapéu que todos os meses a Santa Casa precisa fazer junto ao poder público, junto à sociedade. Nós estamos buscando reestruturar, através de uma parceria forte, competência financeira, montar um hospital de qualidade que seja, inclusive, referência regional. Paralelamente a este nosso trabalho, o empresário Paulo Sack se juntou, veio trazendo uma proposta inovadora, uma proposta nova, através também da Logo Saúde, potencializando a ação. Ou seja, o grupo fica cada vez mais forte, prometendo um sucesso garantido à medida que novos empresários, que novos colaboradores, profissionais liberais, advogados, a sociedade civil organizada, quanto mais pessoas se somam ao projeto, maior é a certeza e maior é a visão, porque nós estamos olhando para o futuro. Santa Casa do passado já foi. Vamos, no presente, construir uma solução definitiva para os nossos filhos, para os nossos netos. O futuro se faz no presente. E isso a curto prazo, Ivan? A curto prazo. Nós temos uma medida de curto prazo, financeira, e um diagnóstico sendo montado para 60 dias. Daqui a 60 dias será exposto o plano diretor da Santa Casa de Leme, com o objetivo de 5 anos. Nós vamos estar enxergando até o ano 2008. O cidadão lemense vai ter um hospital geral à altura da sua expectativa. Qualidade, baixo custo e, o mais importante, especializado. E nós temos que cumprimentar o Ivan Bruniera por essa iniciativa, principalmente, como ele disse, como voluntário. E tenho certeza que, com a ajuda de toda a sociedade lemense, que é o que vocês buscam, dos empresários e de toda a sociedade mesmo, né, Ivan? Que tudo vai dar certo e que a Santa Casa, com certeza, vai ter uma nova cara na cidade de Leme. Aproveitamos a imagem, aproveitamos o seu microfone, a TV Leme, para convidar, junte-se a nós, está na hora de você perguntar o que é que você pode fazer pela sua cidade através da Santa Casa. Não custa, não dói. Um pouco de coração. Santa Casa, a gente precisa de ter coração, né? Some, uma hora voluntária, uma semana, um dia, faz a diferença. Você faz a diferença, vem com a gente. Muito obrigada, boa noite, Ivan. Boa noite, obrigado pela oportunidade. Obrigada. Da Super. Agora eu vou falar com o Paulo Sack, que é coordenador do comitê da estruturação da Santa Casa, né? Como eu disse, a Santa Casa de cara nova e com toda essa ajuda que com certeza eles vão ter, né? E nós vamos ajudar, nós, lemenses, que queremos uma Santa Casa, sabe, contribuindo sempre e ativa. Então ele vai contar um pouquinho para o Circuito da Noite. Boa noite, Paulo, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Um prazer estar aqui com vocês novamente. Paulo, conta essa sua iniciativa voluntária de estar aí neste comitê de estruturação da Santa Casa de Leme. Eu algum tempo venho acompanhando pela imprensa a situação da Santa Casa, as dificuldades por que ela passa. E de alguma maneira, na minha volta para Leme,
uma vez que eu também vou estar me aposentando proximamente, resolvi dar minha contribuição. E dentro da minha experiência, eu vislumbrei que para que você pudesse começar com um trabalho sólido, bem estruturado, precisávamos de contratar uma companhia idônea, experiente, independente e que pudesse, analisando a situação atual da Santa Casa, nos dar ideias de quais seriam as oportunidades de melhoria que ela poderia passar. Então, dentro dessa linha, conversando com a mesa da provedoria da Santa Casa, eles apoiaram essa ideia e a gente está aqui reunindo a sociedade em geral, porque esse trabalho não depende de mim. É um trabalho que toda a sociedade precisa participar. E esse projeto aí, ele vai prover a estrutura não só física, como administrativa, como também financeira da Santa Casa. Aí, vendo tudo isso, é que vão surgir as soluções, né, Paulo? Exatamente. Esse trabalho, e o Flávio depois, o Dr. Flávio Próspero, que é o presidente da companhia que a gente contratou, ele vai poder dar mais detalhes, mas é um... O trabalho basicamente consiste num diagnóstico, e depois em quais são os caminhos para resolver os problemas ou buscar alternativas de solução. Mas é um trabalho bem estruturado, como você disse, abrange todas as áreas. Eles vão analisar a estrutura física da Santa Casa, tanto os prédios como as enfermarias. Eles vão analisar se do ponto de vista mercadológico a Santa Casa está bem posicionada ou não, o seu plano de saúde. Vão analisar toda a organização gerencial da Santa Casa, para ver se ela está adequada, se tem o treinamento adequado. Enfim, é um diagnóstico completo, é um raio-x completo, é um verdadeiro check-up completo da Santa Casa, e a gente espera que depois desse trabalho realmente possamos trabalhar orientados por esse plano. E contando sempre com a ajuda de toda a sociedade lemense. Isso é fundamental. Na verdade, aqui não se trata de definir pessoas que possam ter mérito. O mérito vai ter toda a sociedade em a gente conseguir realmente alcançar o êxito da Santa Casa, que seria uma Santa Casa que realmente seja financeiramente saudável e que provê serviços com carinho e com qualidade. Parabéns a essa sua iniciativa, parabéns ao Ivan Bruniera também, que junto com você está organizando todo esse comitê. Sucesso sempre e conte com a gente sempre que precisar. Muito obrigado. Boa noite, Paulo. Tchau, boa noite. Essa falta ardendo em minha pele. Porque nós dois nos cruzamos. E agora uma pessoa importante neste evento aqui, porque ele é vice-provedor da Santa Casa de Leme e vai falar desse trabalho maravilhoso que está sendo implantado hoje, está começando aqui hoje, a semente está sendo plantada hoje e com certeza irá colher muitos frutos. O seu Camel, doutor em conhecimentos. Muito obrigado. Vamos lá. O que está acontecendo hoje aqui no Clube 29 é algo de extraordinário. É para a nossa felicidade, para a felicidade da nossa população, da nossa sociedade, em função da coisa primordial de uma pessoa, não é o dinheiro. Olha, eu até deixo até uns estudos no lado. Eu acho que a saúde é muito importante. Com a saúde você consegue tudo. Agora, nós assistimos há poucos instantes uma demonstração de uma empresa que é especialista em hospitais. Vamos resumir assim: graças à atitude e à boa vontade do Paulo Sack, esse moço enveredou a meu convite. Eu tenho a felicidade de dizer que a meu convite ele foi até uma reunião com a gente e se apaixonou pelo problema da Santa Casa. E o que está acontecendo? Ele
da a testa da coisa, quer melhorar, ele faz de tudo para que aconteça o que está acontecendo. Que eu acho que para nós é uma coisa rara, muito difícil de ter acontecido. Nunca aconteceu em termos de saúde o que está acontecendo a partir de agora. Essa campanha maravilhosa, juntar a sociedade num todo, fazer com que a sociedade convença as partes interessadas no hospital, eu diria assim, desde a própria administração, do que eu faço parte, os funcionários, os médicos, enfim, um todo, possa realmente dar a Leme um hospital melhor, um hospital bom. A Santa Casa de Leme já teve diversas injeções. Em alguns tempos atrás, que eu já estou na Santa Casa desde 65. E conhece a fundo os problemas? Eu procuro conhecer. São tantos e eu não permaneço ali diretamente. Porém, quando chamado, de 6 meses para cá que eu me coloquei, me puseram como vice-provedor, eu estou mais ativo à Santa Casa. Eu acho que nessa entrevista que eu faço com você, eu tenho que pedir, como todo mundo está pedindo aqui, o Paulo pediu, o Ivan Brunieri, que fez a palestra, eu me esqueço o nome. Doutor Flávio Correia. O doutor Próspero, que nós chamamos, né? Isso. Então, eu acho que nesse ínterim, pedir que haja uma compreensão e que a Santa Casa de Leme seja vista com bons olhos, porque nós estamos numa cidade pequena onde muita gente interpreta coisas boas por coisas más, e nós precisamos dessa união aqui em Leme, fazer permanecer aquilo que é nosso, porque a Santa Casa de Leme é nossa, é do povo de Leme, e nós precisamos ter com firmeza uma participação muito grande, porque ela necessita, ela está, não digo em agonia, porque nós não vamos deixar que isso venha a acontecer, mas ela está precisando de um alento e da compreensão cristã do povo de Leme e da sociedade de Leme. Hoje um novo marco na história da Santa Casa Saúde e da cidade de Leme. A Santa Casa, né? Eu costumo falar Santa Casa. A Santa Casa Saúde é um órgão ligado a nós. Isso. Ela está prestando um serviço em plano de saúde, nem se fala. É um contentamento muito grande que existe por parte dos beneficiários, dos usuários, enfim. E eu acho que ligando a Santa Casa, que precisa do apoio da sociedade, a Santa Casa Saúde precisa do respeito da sociedade. Então são duas coisas que se distinguem uma coisa da outra. Tá certo? Certo. É isso aí. Parabéns. E olha, muito obrigada. Não tem nada que parabenizar. Uma boa noite. Para trabalhar. Boa noite. Boa noite. Agora quem vai falar comigo é o prefeito da cidade de Leme, doutor Geraldo Macarenco, que eu tenho certeza que está muito feliz com essa iniciativa aí de Paulo Sack e do Ivan Bruniera, porque eu costumo dizer que cada um tem que fazer a sua parte, não apenas ficar cobrando de poder público, e ele como prefeito da cidade de Leme tem essa consciência e sabe que a prefeitura colabora e faz, mas conta também com a ajuda e principalmente a ajuda voluntária daqueles que querem o bem da cidade e o bem da Santa Casa. Boa noite, doutor Geraldo Macarenco. Boa noite. Olha, eu quero te parabenizar pelas suas palavras. Realmente, eu acho que tem que todo mundo se dar as mãos. A Santa Casa é um hospital único. Nós dependemos da Santa Casa. O poder público hoje, pelas próprias leis vigentes, é um poder público carente. Mas eu tenho certeza absoluta de que se todo mundo participar, ajudar, apoiar essa iniciativa do Dr. Paulo José Sack, do Ivan, e principalmente depois de ouvir a explanação do Dr. Flávio, eu acho que todos nós temos como um grande objetivo de vida é a nossa qualidade de morar aqui em Leme. Então, e isso inclui a Santa Casa. Então, todos nós, ou hoje, ou amanhã, ou alguém da nossa família pode precisar da Santa Casa. E a Santa Casa é o nosso único hospital.
Então, eu tenho certeza absoluta de que com a participação de todo esse pessoal envolvido na Santa Casa, da sociedade civil organizada, quer dizer, com as entidades de classe, clubes de serviço, sindicatos, os empresários, a ACIL, a prefeitura, todos participando, a solução da Santa Casa tem que ser a longo prazo. Ela não pode ser imediatista, resolver o problema e acabar o furo agora. Não, eu acho que tem que ser ações de longo prazo, como disse o doutor Flávio, um plano diretor, e se todo mundo colocar a mão na massa, quem vai ganhar com isso é a nossa cidade. E o povo lemense é um povo bom, né, doutor Macarim? Porque toda vez que solicitado, em todas as campanhas que Lions, Rotary, Maçonaria, lá São Francisco, solicitam, o pessoal tá ali. Então agora com esse comitê aí formado por pessoas idôneas como o doutor Paulo José Sac e também o Ivan Bruniera, a prefeitura, através do senhor e de toda a secretaria, com certeza isso vai dar certo e vai ser sucesso. Eu penso muito da seguinte forma: se Leme é uma cidade boa, é um povo bom, existem alguns problemas? Existem, quem não tem? Mas se todos ajudarem, todos participarem, a solução fica fácil. Então é a sociedade civil organizada, as entidades públicas, que é a prefeitura, Câmara de Vereadores, Poder Judiciário para entrar junto, e o povo. Eu acho que a solução é essa. Não é só para a Santa Casa, eu acho que é para todos os problemas. Nas palavras do Dr. Flávio, ficou bem explícito que o grande problema nosso é a renda per capita do nosso povo. Mas isso também, a solução não é rápida. É com a melhoria do Brasil, com as condições melhores de desenvolvimento do Brasil, é que nós vamos ter seguramente também melhora na condição de renda per capita do nosso povo. Então, é uma união de todos. Se todos participarem, todos tiverem o mesmo objetivo, e isso tem que vir lá do coração, vir lá do fundo, tem solução. Com certeza. E olha, você que está aí assistindo o Circuito da Noite, ó, vem para cá, participe também com sua boa vontade. Uma hora, duas horas, uma tarde, um dia, eu sei que todos nós temos um tempo. Vamos dar para poder receber, não é isso, doutor Macarenco? Isso, parabéns a você. Eu acho que a sua visão também é uma visão, que eu digo assim, corporativista, de ajuda, de participação. Eu acho que todos deviam assim, deviam ser assim. Parabéns. Obrigada, doutor Macarenco, uma boa noite. Vocês viram comigo aí esse evento tão importante, né, aqui no Clube 29 de Agosto. Mas eu vou para um comercial e daqui a pouco eu volto com mais Circuito da Noite para vocês, hein? Circuito da Noite hoje aqui no Clube da Terceira Idade, no Baile Fantasia. Olha, isso aqui tá bom demais, o pessoal vestido a caráter, muitas fantasias, muita animação da banda Magia Tropical. E eu vou mostrar pra vocês o que acontece aqui hoje, hein? Fique comigo aí. Vamos lá, Alex, mostrando o pessoal aqui, dançando. Pessoal muito animado. Eu quero chegar aqui, vem cá comigo. Tem aqui um casal de prisioneiro. E eu quero entrevistar esse casal de prisioneiro que tá aqui. Eu quero entrevistar esse casal de prisioneiro que está aqui no Clube da Terceira Idade. Oi, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem? Tudo bem. E aí, como é que tá vestido aí numa roupa de prisioneiro? Vocês cometeram algum crime, é? Incondicional, até meia-noite. Ah, até meia-noite. Então a pena é curta, até meia-noite. Quer dizer, tá de condicional. E depois, então, aí é que vai. Cadê? Depois tá valendo tudo. Tá valendo tudo? Tá valendo tudo. Aí, você sempre frequenta aqui o Clube da Terceira Idade? Não. Pra gente aqui é novidade agora, mas a gente gosta de vir aqui. Que é um baile mais tranquilo. É mais assim, pra casal, né? A gente curte. E essa festa fantasia aqui tá um sucesso, né? Muita gente fantasiada, todo mundo aí aderindo, né? Tem bastante gente fantasiada e vai chegar muita gente ainda, né?
E a banda tá agradando? Tá ótima. Muito bom. Melhor não tem. Tá certo, então vou deixar vocês dançando aí, tá? Curto bastante. Muito legal aqui o baile, a fantasia. Agora eu vou chegar aqui, tem mais um casal aqui, olha, que tá dançando. Deixa eu falar um oi pra esse casal que tá dançando aqui. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? E aí, tá gostando da festa fantasia no Clube da Terceira Idade? Gosta. Gosta bastante desse ritmo que tá tocando? Gosta. E a fantasia? Também. E você? Essa fantasia aí, vocês estavam também lá no Clube de Campo Empírio, né? Como que chama mesmo a fantasia? É... Miss, né? Ah, as Miss. Quantas pessoas estão com essa fantasia? Eu acho que tem 28 casais. Tá bom, eu vou deixar hoje vocês... não estão todos, mas são 28. É certo. Gente, muito animada aqui, o pessoal dançando. Olha, vem aqui, chega aqui perto, Alex. Deixa eu entrevistar aqui o Carlão e a Jandira, eles que são professores de dança lá no Clube de Campo Empírio, com essa turma bem animada. Oi, Jandira, tudo bem? Tudo bem, Ângela. Tudo bem, Carlão? Tudo ótimo. Eu já tô vendo que vocês estão aí dançando desde o início aí, da hora que eu cheguei. O que você acha dessa festa fantasia aqui no Clube da Terceira Idade? Muito boa, está ótima, eu tô adorando. A banda ótima. Vamos aproveitar até o final do baile. E o pessoal que faz lá aula de dança com vocês no Clube de Campo Empírio, tá todo mundo aqui. Justamente. O pessoal sempre acompanha a gente em todos os eventos que tem em Leme e região, né? Prestigiando os outros amigos nossos e também dando sequência naquilo que a gente faz no Clube de Campo Empírio. Tá certo. É uma família, né, Carlão? Ah, sim. Então vou deixar vocês dançarem, tá? Obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Festa fantasia no Clube da Terceira Idade. Vamos curtir um pouquinho aí do pessoal dançando. Quem vai comentar sobre esse baile à fantasia, aliás, o primeiro baile à fantasia do Clube da Terceira Idade, é o Valdemar, que é presidente aqui do clube, e a Laura, que é a esposa do primeiro tesoureiro, também aqui do Clube da Terceira Idade. Boa noite, Valdemar, tudo bem? Boa noite. Nós estamos aqui hoje pela primeira vez apresentando o baile da fantasia. Eu espero que a gente, sem ter muita experiência, vê se a gente consegue fazer uma festa animada. Acredito que vai indo muito bem, como vocês estão vendo. É uma experiência nova, mas acredito que vamos ter muito sucesso. E o pessoal está gostando demais, eu já conversei com algumas pessoas, estão adorando, e principalmente essa banda, a banda Magia Tropical é sensacional, né, Valdemar? É, a Magia Tropical, ela é de Araras, ela já vem tocando várias vezes pra gente aqui. O ano passado não deu pra gente fazer nenhum baile com ele, mas agora a gente está entrando em contato com eles para que eles tenham mais vezes. É uma ótima coisa. Tá certo. Olha, Valdemar, como tudo que você faz aqui, como tudo que tem acontecido na terceira idade, sempre com muito sucesso, eu desejo sucesso para você e que esse seja o primeiro de muitos bailes à fantasia aqui no Clube da Terceira Idade. É, com certeza, a gente está numa equipe muito boa, nessa diretoria que foi eleita agora no 2003 para 2005, 100 pessoas renovadas, a diretoria, muito competente, eu estou muito bem assessorado, então eu acredito que o sucesso, a gente não pode se vangloriar, mas eu acredito que a gente vai ter um bom trabalho. Com certeza, parabéns, Valdemar. Agora deixa eu falar aqui com a Laura. Oi, Laura, tudo boa bem? Boa noite, tudo bem, e vocês? Tudo bem. Laura, você é esposa do primeiro tesoureiro daqui do Clube da Terceira Idade. José Caluri. E hoje você está aqui vestida de cigana. Você conseguiria fazer uma previsão na minha mão? Sim, eu prevejo muito amor, muita saúde, muito dinheiro, porque você é uma pessoa linda por fora e por dentro. Ah, obrigada, olha aí que cigana maravilhosa. Ô, Laura, e esse baile da fantasia aqui no clube, é o primeiro baile da fantasia, a gente já está vendo que é um sucesso mesmo. Eu acredito que virão outros, parece-me que a diretoria tem planos maravilhosos.
Eu acredito que esta nova chapa, não menosprezando a que passou, está com ideias brilhantes. Eu acredito que esse clube tem tudo para ir mais para frente ainda. Vai ser uma maravilha, se Deus quiser. Tá certo. Parabéns a você. Tá linda. Obrigada. Aí na fantasia. Obrigada. A cigana. Obrigada pela oportunidade. E agora você vai curtir lá também. Se Deus quiser, tá? Tá bom. Tchau, obrigada. Tchau. Agora não choro mais. Toda mágoa que passei é motivo pra comemorar. Pois se não sofresse assim, não tinha razões pra cantar. Ah, mas eu tô rindo à toa. Não que a vida esteja assim tão boa, mas o sorriso ajuda a melhorar. Aqui no Clube 29 de agosto, este baile aqui dos anos 60, dos anos 70, e eu estou ao lado do Reinaldo Coelho, ele que é do Conselho Disciplinar do Clube 29. Boa noite, Reinaldo, tudo bem? Tudo bem, prazer em receber vocês aqui. O prazer é nosso de estar nessa festa tão bonita, com tanta gente bonita e animada. O Reinaldo, é a primeira festa que está acontecendo dos anos 60 aqui no 29? Sim, a primeira festa. Eu acho que essa vai ser o início de várias que iremos marcar também. E a banda Os Legais, o Dr. Zequinha, tá arrasando aqui. Arrasando. Eu já tinha visto a banda Dr. Zequinha em outro, na Boate Bárbaros, e agora conseguimos agendar com ele essa estrada deles aqui. E tá sendo bem proveitosa, todo mundo tá gostando. Reinaldo, você tá na diretoria do 29 há muito tempo, há quanto tempo, e agora do Conselho Disciplinar? Exatamente, eu já faço parte do Conselho há mais de 20 anos, e agora nessa administração aqui que está sendo comandada pelo Vagão, estamos aqui quase que findando nosso mandato, mas estaremos por mais tempo também aí. Deus quiser, e ele quer, e com o sucesso que vocês estão fazendo, vão continuar com certeza. É, totalmente. Nós estamos aí tentando fazer do Clube 29 um clube para realmente associado, e o clube da cidade. É um clube que é tradicional, então nós estamos tentando resgatar isso daí. Tá certo. Muito obrigada, sucesso para vocês sempre aqui, okay, no Clube 29. Sempre as ordens para vocês. Obrigada. Quem está curtindo esta noite dos anos 60 e dos anos 70, a diretoria do Empírio todinha aqui, curtindo, unida com a diretoria do 29, e isso que é uma coisa muito bonita que acontece entre Vagão e a diretoria toda, e Rangel e a diretoria toda, e agora aqui ao meu lado o Bafume. Oi, Bafume, tudo bem? Tudo bem, Anja. Ótimo, com o som da minha época, isso aí faz a gente ficar mais jovem. E essa banda, Os Legais, do Zequinha, ele que é médico, tá agradando e muito, né, Bafu? Realmente, isso aí faz bem, pode prestar, isso, o pessoal fica todo, não tem quem não goste, até os mais jovens que não participou dessa fase, gostam disso. Isso aí realmente, você falou com a diretoria do Clube de Campo, tá todo mundo aqui. E é isso que eu achei muito bonito. É, eu acho que esse intercâmbio, porque todos nós somos sócios aqui, e a diretoria daqui é sócia lá. Então, vamos prestigiar, por que não? Claro. O Bafume, você falou que ele tá tocando música do nosso tempo, né? O que é que traz saudade para você do tempo da nossa juventude, da nossa adolescência, quando a gente curtia as brincadeiras dançantes e essas músicas que está tocando aí hoje? Ô, Ângela, a minha juventude, assim, a parte melhor da coisa, foi realmente aqui no 29. Aqui tinha uma boatinha, que a gente chamava boatinha, que era onde eu conheci a minha esposa. E a gente conheceu aqui e dançava isso. Então, realmente isso aqui tem boas recordações. Eu acredito que a maioria deve se lembrar disso e gostar. Então, realmente eu estou me sentindo em casa. Eu também conheci o Betinho, foi num baile no Clube 29 de agosto. Então, como eu falo, muita gente, tem um namorado e um marido, hoje marido, porque... Eu diria o seguinte, 29 era sinônimo do nosso clube. Existia 29 para a cidade e clube
fundo de campo para campo. Hoje andou se separando um pouco, mas eu acho que devia se juntar. Existe espaço para todo mundo. Então, nada como fazer o clube da cidade e o clube lá. Tem espaço para todo mundo. E isso aqui seria lindo se a gente tivesse os dois para ir. Hoje está tendo baile lá, mas vamos prestigiar aqui e contamos com o prestígio para lá também. Isso é uma família só. Com certeza, Bacumi. Uma boa noite, muito obrigada. E vamos curtir a banda Os Legais. Conversar agora com Wagner Darós, ele que é do Conselho Deliberativo daqui do Clube 29 de Agosto. Boa noite, tudo bem, boa Wagner? Boa noite, Ângela. Tudo bem com você? Bem, graças a Deus. Sempre mostrando aí para a cidade os eventos que acontecem, o Clube 29 hoje com esse evento muito gostoso, né, Wagner? Muito gostoso, Ângela. A gente que acompanha esse programa seu na televisão, é até um prazer estar em contato com você hoje para falar desse evento. E, na verdade, a gente conhece o Dr. Zequinha como um médico famoso até pela sua especialidade, que é cardiologista. A gente não sabia dessa outra qualidade dele, que é exatamente a dominar a música da forma que ele está dominando. E como está agradando, né? E olha, conseguiu lotar o clube. Espetacular. Nós estamos gostando muito, achamos que Leme está necessitando disso aí e a gente está sempre pronto a colaborar cada vez que houver um evento desse. E a gente aproveita bastante que traz tantas recordações, de né, fato, Wagner? De fato. Vai lembrar aqueles tempos bons, né? Aliás, todos os tempos são bons, mas quando a gente era jovem era melhor, né, Ângela? Com certeza, A gente não pode negar isso, né? Com certeza. Mas vamos aproveitar então para curtir o Zequinha que está cantando agora uma música lindíssima, isso. Aí, né, Wagner? Muito obrigado, viu, boa Ângela? Noite, uma boa noite. Pra você obrigada. Também. Não, obrigado. Quem vai falar comigo agora é o vice-presidente do Clube 29 de Agosto, Marco Antônio, mais conhecido como Pinta, né? Oi, Pinta, tudo bem? Boa noite, como é que vamos todo mundo? Tudo bem? Estamos aqui presente uma festa agradável, onde o associado está curtindo os anos 60 e os anos 70. Pinta, lembra a nossa época, não? Ai, está muito bom e a gente está vendo tanta gente aqui da nossa época que curtia as brincadeiras dançantes, os bailes de formatura e o Zequinha, o doutor Zequinha aí da Bandos Legais, arrasando e agradando todo mundo, né? O objetivo do clube é trazer o associado, não só o jovem, como aquele associado que tem meia idade, vamos dizer assim, não vamos chamar de idoso, não, meia idade, para curtir o seu tempo, a sua época e a sua oportunidade de estar presente conosco aqui. E esse é o primeiro baile, a primeira festa dos anos 60 e 70 que acontece no 29. Com certeza o primeiro de muitos, né? Com certeza. É uma oportunidade que estamos fazendo hoje. Espero que essa oportunidade se renove periodicamente para todos os associados. E foi uma surpresa para a diretoria esse clube lotado hoje, numa data assim, né, com uma banda tocando anos 60, anos 70, foi surpresa, não foi? Uma surpresa pra gente, a receptividade que tivemos, aí o associado prontamente respondeu a nossa, o objetivo de trazê-lo, então estamos aqui. Eu acho que é um espaço que está sendo aberto para que todo mundo tenha oportunidade de curtir aquilo que gosta e aquilo que fez no seu passado, né? Com certeza. Porque quem tem presente tem passado, quem tem passado e presente tem futuro. E esse clube espera o futuro para os associados. Que maravilha. Pinta, parabéns a você e ao Vagão aqui na diretoria e a todos os diretores daqui do Clube 29 de Agosto. Sucesso sempre e a gente vai estar sempre com o Circuito da Noite mostrando esse trabalho que vocês fazem aqui. Ângela, obrigado pela sua presença. Espero que todos fiquem contentes de ter a sua oportunidade de frequentar os nossos salões de bares aqui. Espero que todo mundo venha conosco. Esse clube é seu. Venha! Essa festa...
festa está muito emocionante, gente. Anos 60, anos 70, banda Os Legais, doutor Zequinha. E aqui ao meu lado, a doutora Elza, ela que é esposa do cardiologista, doutor Zequinha, e músico, e excelente músico. Nós estamos assim, ó, de queixo caído de ver. Oi, Elza, tudo bem? Tudo bem. Eu acho que é uma festa bonita, que todo mundo deve estar gostando. É uma coisa que ele sempre gostou de fazer. Ele canta bem antes de eu conhecê-lo. E essa festa aí é para mostrar que realmente ele trata do coração dos outros em todos os sentidos, né? Em todos os sentidos, porque a música faz muito bem pro coração. Ah, sim. Eu acho que a música, não só a música, como essa época, né? Eu costumo brincar com meus filhos que, infelizmente, eles não vão ter essa época, que nós tivemos uma época maravilhosa. E é isso que você vê, esse público todo é resgatando essa época, que foi uma época que não deixa ninguém ficar sentado, né? Eu só que fico sempre dançando sozinha, mas pra mim é uma festa. Ô Elza, e o doutor Zequinha, a gente sabe que é um médico tão ocupado, sempre no consultório, atendendo os clientes. Que hora ele tem pra ensaiar com a banda? É, na verdade a gente brinca, né, que eu falo pra ele, eu não sei como é que ele consegue, porque fazendo mestrado, consultório, que ele sai 10h30 da noite, é o horário que normalmente ele chega em casa pra jantar, mas tem dia que eles ensaiam até 1h da manhã. Eu acho que isso daí é o amor, né? Isso é que faz ele poder ganhar essa energia pra ele aguentar esse fôlego do dia a dia, que começa às 6h da manhã, termina às 11h, às vezes 1h da manhã, e assim vai. Mas é o amor que ele tem, né? Pela música, por isso é que faz, né, dessa festa maravilhosa, e espero que seja todo mundo gostando. Quem vai falar um pouquinho do Clube 29 também, dessa noite tão gostosa que está acontecendo aqui, é o Elia Reis, que tem muita história para contar do 29. Já foi presidente, hoje é do conselho. Né, Eli? Boa noite, tudo bem? Boa noite, Ângela. Obrigado pela oportunidade. Eu fico muito feliz por estar numa noite como esta. Uma recordação tão espetacular, né? E o Clube 29 está de parabéns por proporcionar a todos nós uma noite como esta. Eu acho uma maravilha, que relembrar é viver, né? E graças a Deus a gente está relembrando aqui, né? Eli, você que passou por tanto tempo, né, no Clube 29, sabe que o Clube 29 é uma história no coração de muita gente. Muita gente começou a namorar nos bailes do 29, nos carnavais do 29. Eu, inclusive, comecei, e o Bafume também, e muitas pessoas. Você agora ouviu o Zequinha fazer uma homenagem, recordar aí, e você me contou aqui em off agora que você teve muita saudade. Conta do que é que você teve saudade agora. Bom, na verdade, foi um presente para mim e para minha esposa Norma, porque recordar a voz do município, que naquela época era no Jardim, e para nós ficou tão marcado, e como até hoje está com a gente, né, que era o encerramento da voz do município, que tocava Love Letters, e o Zequinha proporcionou isso daí na voz do Vitório Fior, que era nosso particular amigo, e é que a gente sentava lá e ouvia a música, e aí a hora que tocava essa música era a hora de ir embora para casa, né, 9h da noite. E naquela época a gente tinha que estar 9h em casa, né? 9h da noite, era a hora de ir embora para casa. A gente falava que batia o sino, quer dizer, não batia o sino, tocava essa música, e essa música ficando a nossa música, minha e da Norma, né, que a gente procurou uma vida inteira LP da época, né, que chamava Pérola no Veludo, mas nós conseguimos encontrar, e o nosso amigo PH passou no CD, e nós temos guardado isso até hoje. Agora, Ângelo, eu queria falar do Clube 29 de Agosto. Eu estou no clube aqui desde a época que nós compramos isso daqui, que a gente era moleque, e nós adquirimos esse terreno que aqui está hoje, né? E nós já éramos da diretoria naquela época. É, mas isso daqui é uma vida inteira. Então, quando volta atrás, recorda isso daí, isso bate muito fundo no coração da gente. Essa é a verdade mesmo, né? E a gente fica tão contente de ver tudo, essa imensidão, essa coisa funcionando com uma maravilha. Então, isso é
muito contente, né? Isso é verdade mesmo, né? E você tão menininha naquela época, né? E vocês vinham no baile, eu me recordo tão bem disso. Tá certo. Eli, olha, parabéns ao seu trabalho aqui também. Sucesso sempre pro Clube 29 de agosto. Muito obrigado, Angie. Sucesso sempre pro clube mesmo. Obrigado. Obrigado, boa noite. Foi muito bom reviver esses anos dourados, década de 60, década de 70, a banda Os Legais, com o Dr. Zequinha animando essa gente bonita que tá aqui no Clube 29. O coração bateu forte porque eu também relembrei muitas coisas da minha adolescência e da minha juventude. Mas o circuito da noite chegou ao final. Que pena, eu tenho que ir embora, mas eu volto a semana que vem com muito mais coisa pra vocês. Beijo no coração. Tchau.